não tinha como começar melhor, né? A gente foi muito rápido em todas as modificações que a gente fez no carro desde o início. Viemos buscando o acerto ideal. Na saída, o carro se comportou muito bem, a gente acabou em primeiro, com muito potencial. Acho que a gente está no caminho certo. Amanhã, logicamente, a gente espera estar brigando por essa pole aí, que é muito importante em qualquer corrida. Espero que todo mundo acompanhe aí essa etapa de Santa Cruz, que é um dos autódromos mais interessantes que a gente tem no nosso país. Torço por mim aí. Valeu!